Trollar minha amiga Manuella pelo WhatsApp. Então vamos lá. Ai, tô nervosa. Primeira vez que eu trollo alguém. Oi. Ai, senhor. Preciso falar com você. Não. Você não é mais minha amiga. Ai, meu Deus. Ai, não, gente. Não acredito. Não vou conseguir fazer isso. Você falou pra Ana que sou chata. E ela me contou. É mentira, tá, gente? Estávamos. Mas ela falou. Gente, eu não acredito nisso. Nisso do planeta Terra. Mas ela falou. Não vou discutir. Porque com você não vale a pena. A pena. Eu vou bloquear ela, gente. Vou botar um medinho nela. Vamos botar medinho, né? Vamos botar medo? Vamos botar medo. Gente, eu não acredito. Dito. Como não liga, não apaga a conversa. Não vou discutir porque com você não vale a pena. Eu também não. Então, nem fiquei com a Ana. Então, bloqueia. Gente, eu não acredito que eu tô fazendo isso com ela. Vai, fia. Anda. Ai, gente. Sentei com a Maria. O que tivesse de falar, iria falar pra Maria. Tchau, chata. Chata. Gente, eu acho que ela ficou brava comigo. Ixi, bloqueou. Posso falar uma coisa? 1, 2, 3. Gente. Isso não é armado e eu tô morrendo de medo. Juro que isso não é armado. Não é armado. E eu também juro que eu tô morrendo de medo.
Gente, é impossível. Ai, mentira que ela tá sem foto de perfil, né? Ok. Posso? Ai, me desbloqueou. Ai, graças a Deus. Posso falar uma coisa? Sabia que isso tudo que eu falei é calma aí. Lá. Não, calma. Gente. Não manda áudio. Antes de você escrever, para de escrever. Ih, gente, ela mandou o áudio, ela tá ficando brava. Trollagem, para de escrever. Para. Tô te chutando. É brincadeira. É brincadeira. Gente, ela achou que é verdade. Não é verdade. É brincadeira? É. Ai, meu Deus. Se é brincadeira com amizade? Você brinca com amizade? Poxa. Manu, dá oi pro pessoal que eu tô gravando. Trollagem. Sim. Gente, ela caiu. Bonito. Bonito. Ah! Gente, ela caiu! Uhul! Vitória! Uga, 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 hey! Uga, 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 hey! Ixi, tá gravando áudio. Vamos ver o que ela tem pra dizer. Ah, meu Deus. Gente, é brincadeira. Tá? Gente! Vídeo de youtuber. O fim da internet no Brasil. Minecraft machinima. Machinima. Gente, ela caiu. Ela caiu. Ela caiu. Ela caiu. Ela caiu. Ela caiu. Nossa, que áudio. 32 minutos. Imagina que você fez isso comigo. Podia ter feito com a Júlia Maílson, com as Dudas, ou sei com a Ana mesmo. Mas tinha que ser comigo um dia.
vou fazer uma trollagem com você, tá bom? Também. Depois de muito tempo tentei esquecer. E eu vou te desafiar a postar aí no YouTube para as meninas. Os meninos verem. Gente, ela falou, não sei se deu pra vocês ouvirem, mas vai ter volta. Tá? Tchau. Pro pessoal. Gente, ela falou que um dia ela vai gravar uma trollagem comigo, me trollando, né? Vai gravar uma trollagem. Assim, eu duvido muito dela, porque ela é muito fofa, né? Não faria isso. Gente, um beijo pra vocês. Ela mandou um beijo e tchau, galera! Beijos e até o próximo vídeo de troll. Tchau!